Olá, pessoal, vou passar para vocês hoje como fazer a estrela do mar. Ó, bem bonita e bem fácil de fazer. Nós vamos cortar esse papel aqui quadrado. Então, quadrado. Não precisa ser um quadrado bem certinho. Dobramos ao meio. Ó, dobramos ao meio. Agora nós vamos dividir em cinco partes. Aqui uma parte, aqui dá quatro. Fazendo aqui dá quatro, com mais uma cinco. Vamos dividir em cinco. Pode medir com régua, né, para ficar bem certinho. Vou botar aqui um pouquinho. Dobrado, abri aqui para você entender melhor. Para vocês entenderem melhor. Está o quadrado, dobra ao meio e agora divide em cinco partes. Cinco partes. Agora vamos cortar aqui. Fizar bem essa pontinha aqui. Até no meizinho aqui só.
E é isso aí. Se você gostou, deixe seu comentário, clique no joinha. E até mais.